myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well. It's not that easy. Waking up in this place all alone. Meus amores, tudo bem? Eu espero que sim, que alegria, que a paz do Senhor Jesus ela te encontre onde você estiver nesse momento. Gente, viram aí as imagens? Pois é, mais um vídeo aqui de roça na cidade. Isso mesmo, gente, já tô aqui, vim aqui pra gente plantar aqui umas raízes de mandioca, né? E mais um pouco de milho aqui na nossa rocinha na cidade. Então, te convido a vir acompanhar aqui comigo, vou mostrar aqui pra vocês, tá? Essa nossa jornada de roça na cidade. Então, se bora aqui comigo, tá? Que tem bastante coisinha pra gente estar fazendo aqui. Então vem cá comigo. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, compartilhe, deixe seu comentário, deixe sugestão de vídeo aqui para o nosso canal. Então simbora lá plantar mandioca. Então virar aqui, gente, ó. Bem já tá ali na frente já. Ó, como é que tá a nossa rocinha aqui, ó. Tá verde, verde, né? Tá tudo bonitinho, bem grandinho já, ó. Olha só. Então vamos lá. Pra gente ver aqui que ele já tá plantando aqui as raízes da mandioca. Como eu disse, limpou bastante, né, bem aqui, ó. Olha, gente, esse pedaço já limpou bastante. Já tá aqui, ó, plantando aqui a raiz de mandioca. Depois vai voltar terrando, já colocou bastante cova. Quanto você dá pra você fez? 15. 15, ó, bastante pé de mandioca, né? Ó, bastante mandioca, 15 covas deu. Olha aí, tem mais? Não, né? Olha aqui, está bem pegadinho, tá grandinho já, bem. Né? Tá bem desenvolvido. Então, que benção, né? Olha o barulho que eu gosto de ouvir. Das cocá. Não tem mais cocá, fica ouvindo agora de longe. Tá verdinho, gente. Aqui tá chovendo bastante, gente. Aqui na minha cidade, né? Tá muito bom de chuva aqui em São Paulo. São José do Rio Preto, São Paulo, né? Nós moramos no interior de São Paulo, né? Mas eu acho que em vários lugares tá chovendo, né? Vários lugares, vários estados, acho que também tá de chuva. Dezembro, janeiro, é muito já previsto, né? Provável de chuva, né? A maioria dos estados aí, acho que já tá chovendo já. Olha que verde lindo, gente. Verdinho que eu pasto aqui, ó. Aí aqui ele vai esticar essa cerca pra cá por causa dos passa-boi por aqui, né? Cavalo também, ele solta e vai pisotear, né? Então vai chegar bastante aqui a tela. Limpou bastante, né? Ó, pedaço bom. Aí essa cerca daqui ele vai chegar mais pra cá. Então aqui já tá tudo pegadinho, feijão e o milho. Aqui ele vai plantar também mais feijão, mais milho e plantar a fava também. Vou ali mostrar a nossa semente. Então é isso, sempre tá aqui atualizando os vídeos aqui, ó. Então esse beiral todinho aqui vai ser de mandioca. Aí aqui vamos... A terra tá bem molhadinha, tá bem boa pra mexer, né, bem? Vou plantar. Tá no jeito. Uma raiz dessa, que interessante, né, velho? Uma raiz dessa daí dá pra tirar um monte de
Quer dizer, uma raiz dessa não, uma... uma muda dessa, né? Certo, dá pra tirar, depois vai vir 4, 5 raízes de mandioca num pauzinho desse aqui, ó. Essa terra é boa, você viu? Eu vi lá a minhoca lá dentro. Nossa, é boa mesmo, né? Você viu a minhoca? Uhum. Tá. Vamos ver se vai nascer tudo. Nasce sim. O dia que tá chovendo, tá molhadinho, oxe. Vai nascer que é uma beleza. Olha. Tá bem fechado, gente, o tempo, porque, ó, choveu hoje, tá chuviscando bem fininho. E também já tá de tardezinha. A gente só dá tempo de vir de tardezinha ou final de semana, né? Mas aí é aproveitar as horas, dá tudo certo. Aí aqui, então, já plantamos aqui a mandioca, né? As mudas de mandioca. Aí desse lado aqui, agora, nós vamos plantar a fava, gente. Já tá fazendo aqui, já adiantando, ó. Beira na cerca, por quê? Porque depois elas enrama, né? A fava, ela enrama, ela tem rama. Então, é bom aqui, porque vai enramar. Ó, pra plantar, ver se vai dar tudo certo aqui. Então, vai ter milho, feijão, mandioca e fava. Eu amo fava. Diz aí se você gosta de fava, se você sabe o que é fava. Eu vou pegar aqui e vou mostrar aqui a fava. Olha aqui a fava. Fava assim, ó. Então agora vamos plantando. Jogar umas quatro, porque se nascer tudo pra dar uma raleada. Ter certeza que vai pegar, né? Vai dar bastante, se der, se nascer tudo, vai dar bastante fava. Vai dar bastante. Bastante coisa aqui pra gente colher. Quem planta, colhe, né, gente? Então, a gente tem que sempre plantar boa semente pra colher bons frutos, né? Essa é a lei da semeadura. Planta que você colhe. Tudo que você planta, você vai colher. Pode ter certeza disso. Então, vamos plantar coisas boas, né? Plantar sementes boas para colhermos bons frutos, não é mesmo? Aí já plantou lá do lado de lá, agora vai plantar aqui desse lado aqui da cerca também a fava. Tem bastante semente. A ver se dá mais uma limpada desse lado mais pra cá, né? Por causa do mato não chegar muito perto, né? Da lavoura aqui. Então, gente, vamos finalizando por aqui, ó. Terminando já de plantar aqui a fava, né, Ben? É isso aí, pessoal. Tem que finalizar aqui, vamos terminar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Um grande beijo no coração do seu estudinho. E até o próximo vídeo de Roça na Cidade. Então, fica ligadinho aqui no nosso vídeo. Beijo e tchau. Dá um tchau aí, Ben. Tchau, pessoal.